Você parou pra beber? Que demora, hein? Parece até que você sabia que eu vinha te resgatar. Resgatar? Aí, não me vem com essa. Você tá aqui porque quer o meu poder. Eu tô errado? Onde você? Uma mulher no seu abrigo me entregou. Ela ainda tá viva? Não. Até morta, continua metendo bedelho. E a sua família? Isso tudo... é por causa deles que... Isso não te diz respeito. Mas não importa, a gente tá no mesmo caminho. Você e eu. Eu vou guardar comigo. E aí? Você vem ou não? É assim que você pede um favor pra alguém? Eu não tô pedindo. Tô oferecendo. E acho que a gente não tem muita escolha. Tomara que não se arrependa. Você conhece? Aham. Que tal uma recepção bem calorosa? Tá bom, tá bom. Vou entreter as visitas.